seminaristas da Diocese de Petrópolis foram admitidos às Sagradas Ordens no domingo, dia 14 de junho. São eles André Luiz Miranda de Oliveira, Eginaldo Silva de Lima, Ian Silva Lemos, Lucas Tadeu da Silva e Pablo de Freitas Oliveira. A admissão se deu durante Santa Missa presidida pelo Bispo Diocesano Dom Gregório Paixão, com celebrada pelo reitor do Seminário Diocesano Nossa Senhora do Amor Divino, Monsenhor José Maria Pereira, e por diversos padres. A velocidade que marca os dias de hoje foi o tema abordado pelo Bispo Diocesano em sua homilia. Dom Gregório ressaltou que em um mundo onde tudo acontece muito rápido, certas mudanças não se dão da noite para o dia, e fez referência às parábolas do Evangelho do dia para explicar que, assim como Deus, é preciso ter paciência e humildade para colaborar com o crescimento do Reino do Senhor. Para quem nasceu antes da década de 70, existe a lembrança de como nós vivíamos. Naturalmente, nós não éramos muito diferentes daquilo que nós somos, a não ser pela idade. Mas eu falo de uma outra coisa, da forma como o mundo correu, com a velocidade como as coisas mudaram. Mas de repente, especialmente depois da década de 80, o mundo deu uma guinada. E parece que a velocidade do mundo ficou igual à velocidade da luz. E por incrível que pareça, graças ao poder de adaptação que o ser humano tem, nós também nos adaptamos a essa realidade. Não é à toa que nós temos pessoas de 80, 90 e mesmo 100 anos que estão ali teclando, falando via Facebook ou se comunicando através dos celulares. Desse modo, olhando a realidade que nos circunda, o Papa Bento XVI nos deixou uma frase que se tornou célebre, principalmente porque foi muito copiada no documento chamado Documento de Aparecida. Ele disse na carta, para abrir a grande conferência dos bispos aqui da América Latina, que nós não estamos mais em uma época de mudança, mas uma mudança de época. Ou seja, estamos vivendo em um mundo novo. As mentalidades estão mudando, a vida parece ser diferente e as opções também são ainda mais diferentes. Não é à toa que às vezes nós nos alegramos pelo que há de positivo em todas essas mudanças, mas às vezes ficamos chocados frente a tantas coisas terríveis que aparecem diante de nós. Por que falo tudo isso, meus irmãos e minhas irmãs? Porque o Evangelho, do Evangelho de hoje, Jesus nos conta duas parábolas. Parábolas que falam sobre o recolhimento daquilo que os nossos olhos não podem ver. E ao mesmo tempo, a velocidade que nós desejamos para a vida, porque temos pressa que tudo aconteça. Embora, por mais que não percebamos, gostaríamos de controlar o tempo. Ninguém quer ficar mais idoso. Ninguém quer ter rugas nos olhos. Nós gostaríamos de mentir para todo mundo, para que ninguém percebesse que pela velocidade do tempo, essa que também nós desejamos, mas nós queremos segurar o tempo, segurar a vida. É preciso saber esperar. O tempo vai nos ensinando exatamente aquilo que nós desejamos aprender. E é esta pedagogia que nós precisamos guardar no coração, principalmente como evangelizadores. Porém, é preciso paciência, é preciso esperar. É verdade, preparamos o terreno, plantamos a semente, regamos e outros regam pela gente, mas é Deus que faz crescer esse reino. E Deus é profundamente paciente, porque se não fosse, já teria destruído essa humanidade, às vezes tão enlouquecida. E se não fosse tão cheio de amor, não estaria sempre renovando a sua atitude de misericórdia para com todos nós. Dirigindo-se aos seminaristas, o bispo observou que, vindos de lugares distintos, os cinco trazem o mesmo desejo de ser humilde e de aprender do Senhor. André é natural de Teresópolis, Eginaldo veio do Rio Grande do Norte, Ian é de Niterói, Lucas de Goiás e Pablo de Minas Gerais. É dentro desse clima, é dentro dessa graça
que 5 dos nossos irmãos aqui estão, de lugares bem distintos, mas aqui estão com um único desejo. Desejam ser humildes, desejam aprender do Senhor, e ao mesmo tempo, como uma semente, desejam ser lançados à terra, para que assim desabroche através de suas vidas esse reino que vai devagar, mas que cresce sempre e nunca recua. 5 filhos do Brasil, 5 homens que desejam entregar totalmente a sua vida ao Senhor. Eu quero dizer para vocês, meus irmãos, né, e ao mesmo tempo meus filhos pela fé, que não existe outra forma de nós entregarmos, não é, a semente à terra pelos irmãos que vêm a nós, senão através de um profundo desabrochar no coração de Deus. Ao fim da celebração, falando em nome dos 5 seminaristas, Ian Lemos agradeceu ao bispo, aos formadores, padres, familiares e amigos por estarem ao lado deles nesse caminho. Também manifestou o pedido para que o Senhor conceda o amadurecimento da vocação deles para o serviço na total consagração a Ele. Lembrando ainda Maria Santíssima, destacou o desejo de seguir em seu exemplo de amor, zelo e dedicação à Igreja. Após a fala de Ian, todos se voltaram para a imagem de Nossa Senhora do Amor Divino, padroeira da diocese e do seminário, para a consagração a ela. Logo depois da Santa Missa, aconteceu a festa junina do seminário, com várias barracas, comidas típicas, quadrilha e apresentação de uma peça teatral sobre a vida de São Pedro de Alcântara, que também é padroeiro da diocese e do decanato do centro de Petrópolis, onde acontecerá a Jornada Diocesana da Juventude entre os dias 23 e 26 de julho.